E agora nós vamos falar da situação das estradas. Lideranças empresariais e políticas se reuniram nesta manhã para tratar do futuro das rodovias federais. O repórter Henrique Zanotto acompanhou esta reunião. Henrique, boa tarde. Obras de má qualidade e condições precárias do asfalto em rodovias federais que cortam o território catarinense. Décadas se passaram e as melhorias até hoje não foram feitas, justamente para cobrar essa falta de manutenção. E a preocupação com novos investimentos e duplicações de BR, como a 470, que o deputado estadual Milton Robos convocou essa audiência. Na análise do parlamentar, o estado de Santa Catarina só tem a perder nos próximos anos se continuar sem a infraestrutura necessária para o desenvolvimento, principalmente nas rodovias federais. Nós temos um exemplo muito clássico aqui, né? Todos nós comemoramos a vinda da BMW para Santa Catarina. Hoje a BMW está exportando carros pelo porto de Paranaguá. E ela tem três portos muito mais próximos do que Paranaguá. São Francisco, Navegantes e Itajaí. Qual o problema? É você chegar nesses portos. Na região da Grande Florianópolis, o contorno viário que está em execução também entrou nessa discussão, com os novos cronogramas para essa obra importante à região da Grande Florianópolis. As demais BRs federais também estão na pauta. O principal modal que interliga o estado de Santa Catarina ainda é rodoviário. Mais de 60% está nesse modal. Nós precisamos incentivar as ferrovias, também o transporte aéreo, melhorar a situação do transporte aéreo e também o transporte de cabotagem. Mas para isso é preciso uma grande mobilização do poder executivo, do poder legislativo, tanto federal quanto estadual, no sentido de pressionar o governo federal.